Olá, este é o nosso último vídeo do nosso Baile por Alegrias, dança flamenca nível iniciante. Hoje, com foco nos pés, com música de frente e de costas. Vamos lá? Yeah.
nosso último vídeo, né, do Baile por Alegrias. Tem a playlist disponível com todas as aulas, tá bom? Se vocês quiserem a música, só me mandarem um recado no WhatsApp, que está no meio na descrição do vídeo, que eu mando a música para vocês. Gostou? Curte, compartilha, se inscreve no meu canal, deixe seu comentário, ative as notificações. E se você quiser apoiar o meu trabalho, na descrição do vídeo tem duas maneiras. Tem a plataforma Apoia-se e o número da minha conta. Não tem mínimo, qualquer contribuição é muito bem-vinda. Então até a próxima coreografia. Aproveite, tem muita coisa no meu canal, tá bom? Vamos dançar! Um grande beijo e fiquem todos com Deus!